Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou contar uma história que se chama A Lenda da Fogueira de São João. Vamos lá? Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria, por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria e contou-lhe que em breve ela daria à luz a um menino. Maria então perguntou: "Como poderei saber do nascimento dessa criança?" Isabel então respondeu: "Acenderei uma fogueira bem grande. Assim, até de longe você saberá que o menino nasceu." Isabel cumpriu sua promessa. Certo dia, Maria viu de longe uma fumaceira só e depois viu também lá longe umas chamas iluminando o céu. Maria então foi à casa de Isabel e lá ela viu o menino João Batista que havia nascido. Por isso, até hoje acendem fogueira e soltam fogos no dia de São João. Espero que vocês tenham gostado dessa história. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!